Não é por acaso que em português coloquial, prosa quer dizer conversa, rap, charla, dois dedos de prosa. Agora o que exprime, obrigado. Você se vê na razão. Excelente. E o Pedrinho trabalhando a seu mundo. Olha o Pedrinho. A seu mundo. Aquela mãe. Ai, Robert, é isso aí. Não é cópia. Aí. Já tá, né? É assim. Punk. Eu. Quando vem a festa, eu sei que todo mundo sonha. Aí volto pra casa e não consigo dormir. Não. Eu também. Eu volto pra casa e não dou uma insônia. Tem duas pessoas destinadas a. Eu também sou igual o Cícero. Não durmo nunca. Cuba. Cuba? I never been to Cuba. Never have I. Você sabe o nome de todos que estão nesta festa? Zelinos, Elminos e Agripino. Tem certeza que esses são todos? Festa de cineasta não rola nem bolinho. Você é bonito? Eu sou mais bonito nu. O problema é a baixa qualidade literária dos diálogos. Aí, Felipe, aumenta o som aí. Poesia tem algo infantil e feminino. O maior poeta brasileiro contemporâneo, que extrai intensa poeticidade do fato de colocar em versos rigorosos o prosaísmo mais radical... João Cabral de Melo Neto, tentando limpar a poesia de toda a rosa, toda a merda, e fazendo ainda mais ridícula. Não poetizar o poema. Sim, mas quanto a poetizá-lo? Seu fado de magia e música acossa-o de todos os lados. Ante, tudo eram flores, do bem e do mal, como queiram. Pós, tudo seriam bolores, não fosse a beleza uma lepra. Ode a ode, amor ao amor. A flor que não está nos buquês, é matando-a que cultivamos-lhe. Cultivamo-nos o ser. Por bom, isso foi quelque chose impressionnant. C'était la première lettre. Quelque chose de très impressionnant. J'avais gagné ce livre en cadeau, offert par un ami japonais. Je veux dire, il s'agissait d'un essai, d'un nippon brésilien, dénommé Machinas Tupinambá Suzuki Jr. Comment dites-vous?
Matinas, Tupinambá, Suzuki, Junior. Un livre gros comme ça, une vaste correspondance. Précédé d'une longue introduction, beaucoup trop française, que j'ai abandonnée au milieu. Je suis allé directement aux lettres. Tout cela a eu sur moi un impact que jamais je n'oublierai. La première lettre disait exactement ceci. Pourriez-vous, cher monsieur, venir me voir un instant? Je suis souffrant. Gosto de sentir a minha língua roçar a língua de Luiz de Camões. Gosto de ser e de estar. E quero me dedicar a criar confusões de prosódias e uma profusão de paródias que encurtem dores e furtem cores como camaleões. Gosto do pessoa na pessoa, da rosa no rosa. E sei que a poesia está para a prosa, assim como o amor está para a amizade. E quem há de negar que esta lhe é superior? E quem há de negar que esta lhe é superior? E deixa os portugais morrerem a míngua. Minha pátria é minha língua. Fala, Mangueira! Sou do laço sambódromo, Luiz América Latim, pô. O que quero que põe nesta língua? Sou do laço sambódromo, Luiz América Latim, pô. O que quero que põe nesta língua? A superioridade da prosa sobre a poesia é da mesma natureza que a superioridade que dois velhos inteligentes que observam uma grande bailarina dançar ostentam sobre ela. Thank you.
moço, aquela forca se usa. Mas aqui não tem recurso, cadeia. Pajar com minuto por viagem é dificultoso. Devia ser um Akira Kurosawa pra fazer. Kurosawa, Akira. É uma mistura de Kajimusha com Derzuzala. Mas com muito mosquito, muito mosquito. É isso. Muitas aves e insetinhos. É. E a malha dos pelos dos bichos? Muitas vírgulas, muitas aspas. Ponto e vírgula, dois pontos. É. Muitas reticências, hífens, travessões. Muitos acentos graves, agudos. Muito tio e muita circunflexão. A página do Guimarães Rosa é assim, toda salpicada desses bichinhos pretos. Dá pra saber que é dele só de olhar. Tu viu o capítulo de ontem? Não, não deu. Por quê? Não, nada. É que pintou um negócio. Um dia, sem dizer o que a quem, montei a cavalo e saí. Avão, escapado. Arte que eu caçava outra gente, diferente. E marchei duas léguas. O mundo estava vazio. Boi, boi. Boi, boi e campo. Tocava seguindo por trilhos de vacas. Atravessei um ribeirão verde, com os ubuzeiros e engazeiros debruçados. E ali era pau de gado. Quanto mais ando, querendo pessoas, parece que entro mais no sozinho do vago. Foi o que pensei na ocasião. De pensar assim me desvalendo. Eu tinha culpa de tudo na minha vida e não sabia como não ter. Apertou em mim aquela tristeza, da pior de todas, que quando notei que estava com dor de cabeça e pensei que a tristeza vinha era daquilo, isso até me serviu de bom consolo. Eu nem sabia mais o montante que queria, nem aonde eu extenso ia. O tanto assim, que até um corguinho que defrontei, um riachinho à toa de branquinho, olhou pra mim e me disse, não. E eu tive que obedecer a ele. O riachinho dizia pra eu não ir mais adiante. Me tomava bênção. Apiei. O bom da vida pro cavalo, que vê capim come. Deitei. Dormi. Eu vinha tão afogado. Dormi deitado no pelego. Quando a gente dorme, vira de tudo. Vira pedras, vira flor. O que tu esforço, dizer ao Senhor, repondo minhas lembranças, não consigo. Portanto é que refiro tudo nessas fantasias. Mas eu estava dormindo. Era para reconfirmar minha sorte, hoje sei. E sei que em cada virada de campo, debaixo da sombra de cada árvore, está dia e noite um diabo que não dá movimento, tomando conta. Um que é o Romãozinho, um diabo menino que corre adiante da gente, alumiando com a lanterninha em um meio certo do sono. Dormi nos ventos. Quando acordei, não crie. Tudo que é bonito é absurdo. Deus estável. Ouro e prata, que de adorim aparecia ali, a uns dois passos de mim, me vigiava. Sério. Quieto. Feito ele mesmo. Só igual a ele mesmo nessa vida. Tinha notado a minha ideia de fugir. Tinha me rastreado, me encontrado. Não sorriu, não
não falou nada. Eu também não falei. Aqueles olhos e tanto de Adorim. Aquele verde mudava sempre, como a água de todos os rios, em seus lugares ensombrados. Aquele verde, arenoso, mas tão moço, tinha muita velhice, que vinha me contar coisas que a ideia da gente não dá para se entender. E eu acho que é por isso que a gente morre. De Diadorim ter vindo, ficar esbarrado ali, esperando meu acordar, me vendo meu dormir, era engraçado. Era para se dar feliz risada. Não dei. Nem pude, nem quis. Apanhei foi o silêncio de um sentimento, feito um decreto. Que você, em sua vida toda, toda por diante, tem de ficar para mim, Leobaldo. Pegado em mim. Sempre. Que era como se Diadorim estivesse dizendo. Montamos, viemos voltando. E eu digo ao senhor, como foi que eu gostava de Diadorim? Que em hora nenhuma, em vez nenhuma, eu nunca tive vontade de rir dele. A Guararavacã do Guaicuí. O senhor tome nota desse nome. Mas não tem mais, não encontra. De derradeiro, ali se chama é Caxeirópolis. Dizem que lá agora dá febres. Naquele tempo não dava, não me lembro. Agora, dizem que o mundo quer ficar sem sertão. Caxeirópolis, ouvi dizer. Acho que nem coisas assim não acontecem mais. Se um dia acontecer, o mundo se acaba. Guararavacã. O senhor vai escutando. Aquele lugar, o ar. Primeiro, fiquei sabendo que gostava de Diadorim. De amor mesmo, amor. Mal encoberto em amizade. Minha mim, foi de repente que tudo se esclareceu. Falei comigo. Não tive assombro. Não achei ruim. Não disse nada. Na hora. Melhor lembro. Eu tava no repartimento do rancho. Rancho velho de tropeiro. Estava deitado numa esteira de taquara. Ao perto de mim, as minhas armas. Bem cuidadas, reluzentes nos canos, de cuidadas também. Com ela, eu podia matar os outros. Com a distância de tantas braças, como é que do mesmo jeito eu podia mandar o amor? O rancho era na borda da mata. De tarde, como estava sendo, esfriava um pouco, por peso do vento, o que vem da Serra do Espinhaço. Um vento com todas as almas. Alguém esquece aquilo? O vento é verde. Aí, no intervalo, o senhor pega o silêncio e põe no colo. Eu sou de onde eu nasci. Sou de outros lugares. Mas lá, na Guararavacã, eu estava bem. O gado ainda pastava, meu vizinho. Cheiro de boi sempre alegria faz. Ouvi um barulho vindo do dentro do mato. De um macuco, sempre solerte. Era mesmo macuco, passear ainda solitário. Macho e fêmea desemparelhados, cada um por si. E o macuco vinha vindo, macucando,
sarandando. Aquilo, ele ciscava no chão, feito galinha de casa. Eu ri. Vigia esse, Diadorim! Eu disse, pensei que Diadorim estivesse em voz de alcance, não estava. O Macuco veio vindo, me olhou de cabecinha alta. Aquele pássaro procurava o quê? Vinha me pôr quebrantos. Eu podia dar um tiro certeiro nele, mas retardei, não dei. Peguei só numa espora e joguei no lado de onde ele. Ele deu um susto, trouxe as asinhas pra frente, como se quisesse esconder a cabeça, como se cambalhota fosse virar. Daí, ele recuou e fugiu-se. Foi outra vez pra dentro do mato. O nome de Diadorim, que eu tinha falado, permaneceu em mim. Me abracei com ele. Mel se sente, é todo lambente. Diadorim, meu amor. Como era que eu podia dizer aquilo? Explica ao senhor. Como se Dredd fosse, para não ter vergonha maior, o pensamento dele, que em mim escorria, diferente. Um Diadorim assim, meio singular, por fantasma, apartado completo do viver comum, desmisturado de todos, de tudo. Como quando a chuva entre onde os campos. Um Diadorim só pra mim. Tudo tem seus mistérios. Eu não sabia. Mas com a minha mente, eu abraçava com meu corpo aquele Diadorim que não era de verdade. Não era? Como é que a gente não pode explicar essas coisas? Mas eu devia era ter principiado a pensar nele como dito cobra pensa quando mais olha para um passarinho pegar. Dentro de mim, uma serpente. Aquilo me transformava. Aquilo mudava. Aquilo doía e prazia. Aquela hora, eu pudesse morrer, não me importava. Flor da boca, da pele do céu. Pele do céu, da flor da boca. Céu da flor, da boca da pele. Boca da pele, do céu da flor. Also, ein Problem, problematisch geworden in der Zeit, wie alles. Unsere Großeltern, wohl ihnen, hätten es nicht verstanden. Schon Wedekind, in Franziska, bemerkte Eisig, der Unterschied zwischen männlicher und weiblicher Kleidung ist in der ganzen Welt im Schwinden begriffen.
Ohne Zweifel genießt die Homoerotik, der mann-männliche Liebesbund, die Sexualkameradschaft, heute eine gewisse zeitklimatische Gunst. Tatsächlich ist über eine Gefühlszone, aus dem das Medici-Grabmal und der David, die venezianischen Sonette und die Pathetike in H-Moll hervorgegangen sind, nicht gut schimpfen oder spotten. Unter dem abstrakt-ästhetischen Gesichtspunkt, einem generös-humanen, emanzipatorischen, gegenutilitarischen und also innerlich antinatürlichen Gesichtspunkt, ist überhaupt nichts gegen dieses Gefühlwesen binär. Aber habe es da am Ende auch nicht im Natürlichen, wo der Begriff der Schönheit obwaltet, da büßt der Lebensbefehl seine Unbedingtheit ein. Das Prinzip der Schönheit und Form entstammt nicht der Sphäre des Lebens. Seine Beziehung zu ihr ist höchstens streng kritischer und korrektiver Natur. Es steht dem Leben in stolzer Melancholie entgegen und ist im tiefst mit der Idee des Todes und der Unfruchtbarkeit verbunden. Platon sagt: Wer die Schönheit angeschaut mit Augen, ist dem Tod schon anheimgegeben. Aber diese beiden Verse bilden die Ur- und Grundformel alles Ästhetizismus. Und mit Fug und Recht ist die Homoerotik erotischer Ästhetizismus zu nennen. Wer leugnet, dass damit sittlich ihr Urteil gesprochen ist? Es ist kein Segen bei ihr als der der Schönheit, und das ist ein Todessegen. Die Treue ist der ungeheure moralische Vorzug der naturgebotenen, ehrlich möglichen, zeugenden Liebe. Das Gesetz der Juden, die sich auf diese Dinge allzeit wohl verstanden, bedroht. Es ist nicht zu sagen, was eher da war, die Ehe oder die Treue. Und im Zusammenhang mit der Homoerotik gedacht, werden sie gleichermaßen absurd. Alles, was die Ehe ist, nämlich Dauer, Gründung, Fortzeugung, Geschlechtserfolge, Verantwortung, das ist die Homoerotik nicht. Und als sterile Libertinage ist sie das Gegenteil der Treue. Deutlich wie nirgends zeigt sich hier, dass Tugend und Sittlichkeit Sachen des Lebens sind. Nichts anderes als ein kategorischer Imperativ, der Lebensbefehl, während aller Ästhetizismus pessimistisch-orgiastischer Natur ist, das heißt des Todes ist. Dass alles Künstlertum dazu neigt, zum Abgrund tendiert, ist nur allzu gewiss. Die orgiastische Freiheit des Individualismus, den ich im Tod in Venedig in Gestalt der Knabenliebe noch einmal geschildert habe.
der Künstler, scheint mir, ist recht eigentlich der ironische Mittler zwischen den Welten des Todes und des Lebens. Wir sind Sorgenkinder des Lebens, aber Kinder des Lebens eben doch und zur sittlichen Güte bestimmt. Hegel hat gesagt, der sittlichste Weg zur Ehe sei der, bei dem zuerst der Entschluss zur Verehelichung stehe und dieser dann schließlich die Neigung zur Folge habe, sodass bei der Verheiratung beides vereinigt sei. Ich habe das mit Vergnügen gelesen, denn es war mein Fall und zweifellos ist er sehr häufig. Die zur Ehe führende Liebe ist eine gründende Liebe. Man heiratet eine Frau nicht, um sie zu besitzen. Die geschlechtliche Gemeinschaft, zu der die Ehe führt, ist etwas wesentlich anderes, vergeistigungsfähigeres als jene, zu deren Erlangung man nicht notwendig zu heiraten brauchte. Dieser Unterschied muss es sein, was der Ehe den Charakter des menschlich Ewigen verleiht. Das ewig Menschliche aber ist wandlungsfähig. Das Schlimmste und Falscheste aber in allen Stücken ist die Restauration. Die Zeit, die vor sich selber graut, ist voll von Restaurationsverlangen, von Velleität der Rückkehr, der Wiedereinsetzung des Alten und Würdigen, der Wiederherstellung zerstörter Heiligkeit. Umsonst, es gibt kein Zurück. O organismo quer repetir. O organismo quer repetir. O organismo. Orgasmo! Sei o que você quer e sei o que você representa. Você quer apagar os limites que constituem sua singularidade inexorável. Essa ilusão doentia de crescer em todas as direções, de vagamente reencontrar-se em tudo aquilo que você não é, ou melhor, em tudo aquilo que não é você. Você utiliza a excessiva variedade frouxa, a diversidade complacente em que se tornou a vida nas cidades para fazer de si mesmo uma festa de indefinição e provisoriedade. Você quer ser e não é questão. Isso é o que você quer. Acontece que, mais do que você se utiliza da gelatina espatifada que é a vida urbana burguesa, é a decadência que esta significa que se utiliza de você. Você representa essa decadência. O esquecimento do homem forte, puro, dos impulsos definidos, do risco heróico. A ausência de fé no fundamental. Quem traz você é o cinema, a emancipação da mulher, a publicidade, o culto à ciência. De um lado, a indústria.
com suas massas semi-humanizadas que tende a se prover de uma cultura aviltada. De outro lado, o comércio estimulando a ideia de que todos, homens, mulheres, crianças, podem igualmente, porque todos devem poder igualmente comprar. O sexo, as fases da vida se confundem. Sem o sagrado temor, o negro abismo entre o macho e a fêmea, o mundo se desagrega. A intimidade, a identificação, a camaradagem entre o homem e a mulher deveriam ser evitadas a todo custo, mas você, em você, as marcas do momento perigoso da adolescência tentam se perpetuar. Como parecem superiores a você os invertidos? Neles, deplora-se apenas o desvio de algo que existe, o mistério das forças que se movem na guerra dos sexos. Em você, já não há forças, nem guerra, nem mistério. Por isso, o que você chamar de conquista, novidade, progresso, eu chamarei de entropia. Você fala como um sacerdote. Sem dúvida se sente muito orgulhoso de ostentar sua solidão de cético entre otimistas e ignorantes. Mas essa solidão é uma pose e esse ceticismo uma moda. Sua lamentação encontra coro e eco em toda parte. Se eu também não reconheço uma grandeza nesse mundo moderno, é apenas porque ele não foi capaz de exterminar com essa raça de sacerdotes sem credo, os piores de todos, a que você pertence. Por trás de suas belas palavras sobre os mistérios do sexo, está a voz do sacerdote, mais esmagadora do que a indústria, mais mediocrizante que o comércio. Sua crítica à sociedade moderna é uma crítica moral. Contanto que se preserve o mito da queda, o tom de lamentação e queixa, a sombra da árvore da sabedoria, ela se põe igualmente contra o racionalismo, filho do mercado, quanto o irracionalismo, gerador de novos desafios à razão. Eu quero louvar a ambos em música, desde que eles apareçam como uma possibilidade de superar a lamentação da queda, reconhecendo alegremente a perda como condição para a liberdade. O sexo explicado na TV. Desde lá não suportaria sequer imaginar semelhante aberração. Eu gosto de Sexo Explícito, Sartre e Simone de Beauvoir. Vaquinho, você não vê que essa história de amor necessário, amores contingentes, de pouco ciúme, de amor construído, de dizer que amar e fingir que ama são a mesma coisa, tudo é furado? Nada. Sartre é que fez o que se poderia chamar de pop philosophy. Dizem que Heidegger se recusou a conversar com ele, alegando que não recebia jornalistas. Só Nietzsche para falar desse terrível provincianismo alemão. Você fala de uma maneira... é muita irresponsabilidade intelectual. Eu sou muito rigoroso, Zoroastro, em coisas que você não leva em consideração. Eu gosto de conversar com você porque você é uma pessoa inteligente. Mas já que você age como o próprio amante de Lady Chatterley, perdido num mundo em que a cadeira de rodas de Lord Chatterley tomou conta de tudo, eu invoco Sartre e Simone. E de Loris, eu fico com as calças escarlates e os miozotes nos penteiros. Você está brincando, eu só vi os aspectos mais superficiais do pior livro de Lawrence. Quando eu vi os Rolling Stones no palco, eu pensei no teatro dionisíaco. O renascimento da tragédia através do espírito da música. Não quis ver menos. Sua cara é a cara do fim do mundo. Já não importa se será um estrondo ou um suspiro. Eu não desejo o apocalipse nem a decadência. Você é que precisa desses dois fantasmas para justificar sua vida. Para mim, a vida não precisa de justificativa.
Marx are not literature. Melanco gostava de perambular e de parar perto do parque ferroviário e olhar os homens e as máquinas e as alavancas e tudo que estava em atividade ali funcionando. Ferrovias são uma incessante fascinação. Satisfazem todo tipo de natureza. Para o homem preguiçoso, cujo sangue flui muito lentamente, é um mundo de movimento regular e tranquilizador, que o supre do senso de um grande poder ativo. Ele não precisa trabalhar e, no entanto, tem tudo aquilo profundamente. Tem até melhor do que o homem que trabalha lá ou que é o dono. E para naturezas que gostam de sentir o nó na garganta, a plenitude, as batidas do coração e todo o fluxo de excitação que vem quando a gente olha as pessoas no vai e vem e ouve a máquina chiar e soltar um longo apito arrastado. Tinha a risada larga, abandonada, que dá esse morno brilho dourado ao sol dos negros. Nunca ficava alegre com aquela ilimitada e terrena alegria dos negros. Nunca tinha tido a risada larga e abandonada que dá esse enorme brilho dourado ao sol dos negros. Like the kicker in a julep or two. The thrill of the thought that you might give a thought to my sim. Certamente que eu entendo quando você fala assim, Dr. Campbell. Certamente eu entendo agora o que você quer dizer com o que você está sempre falando para mim. Certamente eu entendo. Você quer dizer que não acredita que é certo que se ame ninguém. Sim, certamente que eu vejo isso bem claro, Dr. Campbell. Vejo que certamente é isso que tem feito eu não saber direito sobre você. E que certamente é isso que faz com que você sempre diga de verdade o que você está sempre dizendo. Certamente você tem medo demais, Dr. Campbell, para realmente sentir as coisas lá bem dentro de você. Tudo que você quer, Dr. Campbell, é estar sempre falando sobre ser bom e brincar com as pessoas só para se divertir e nunca se meter em complicação. Não me parece, Dr. Campbell, que eu admire muito esse seu jeito de fazer as coisas. Isso certamente não é ser muito bom, no meu entender. Isso certamente não significa nada mais para mim do que você certamente morre de medo de sentir as coisas lá bem dentro de você. E esse certamente é o único modo que eu posso entender, Dr. Campbell. Aquilo que você pode querer dizer com o que é que você está sempre dizendo para mim. Interesse por você? É claro que eu me interesso por você. Muito menos do que você pensa. E muito mais do que você pode imaginar. Por que é que homens do mar, homens do campo e atores são mais inclinados a ler sinais e acreditar neles que as outras pessoas? É natural que seja assim com os que estão sempre lá, onde estão os sinais, sozinhos com eles, homens do mar, homens do campo. Mas por que atores?
United States is the oldest country in the 20th century. Since the mid-1800s, been in the 20th century, while other countries still are in the 19th century. O Brasil ainda não chegou ao 9, mas vai ser o primeiro país do século 21. Sertão, que eu aqui não me dou bem, ou viola, meu bem, viola. Peroba do campo, nó da madeira, caingá,
said once something about Fidel Castro in a Playboy interview. Nice words about him, short, but I don't remember what it was. Neither do I, but I remember. Well, anyway, there he is, Fidel Castro. I'd like to know, how do you feel about it now? I never met him. I never met him. But at that time you didn't meet him. No, I never met Fidel. Still, one day. Não. Uma expressão corporal. Mas uma coisa impressionante, ele se sacode todo, coitadinho. Ele, quando ficava na cadeira, parecia que ele tava preso na cadeira, que ele queria levantar, entendeu? Ficava aquelas perninhas bobas aqui embaixo, e aqui assim, querendo levantar. Toda hora ele ameaçava vir assim, pra frente, como se ele fosse levantar e falando assim. Outra coisa que ele tem uma impaciência horrível de ouvir o que, que a outra pessoa tá falando, entendeu? Então o cara tá perguntando, ele já tá assim. Não, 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 não. E não se aguentando, porque não quer ouvir o que aquela pessoa tá falando, ele já quer falar, ele fala pra caralho, fala o tempo todo. Então ele fica assim, a outra pessoa tá perguntando, né, bem calmo, assim, mas Fidel, não sei o que, não sei o que lá, e ele já tá assim, louco pra falar o que ele quer. Daí ele falava assim, la cosa que mais me impressionou quando eu era um niño. É a expressão corporal maravilhosa, põe a mãozinha na boca assim, fica pensando, igual criança pequena, faz às vezes coisa de velhinho, fica pensando. La cosa que mais me impressionou, não te puedo decir que foi la muerte. Não, la cosa que mais me impressionou foram las cosas de la ciudad. Una locomotora, la primera vez que se ve una locomotora. Com suas ruedas, com seu ruído, todo isso. Las vi porque iam buscar la caña. Aí já dá aquele clima, assim. E depois, essa sentada eu não gostei muito, porque ele ficava preso, ele queria levantar, só era engraçada a coisa, por exemplo, dele não deixar o outro falar, assim. E essa coisa dele ficar preso, querendo sair e tal, e essas pausas, e a coisa também com a barba. É, a coisa com a barba era engraçada, ele fala. La historia de la barba es una historia muy sencilla. La historia de la barba, lo que se pasa es que en la montaña, en la Sierra Maestra, no teníamos cuchillas para afeitarnos. No teníamos cuchillas ni tampoco navajas. Y cuando nos demos cuenta, teníamos barba. Y la barba se convirtió en una especie de identificação, que ele se espreme, tudo vem daqui de baixo. Uma espécie de identificação. A barba se quedou um símbolo. Para infiltrar um espia, tu tendria que esperar uns 6 meses para que o cara, o espia, tivesse uma barba de 6 meses e tal. Outra coisa que ele adora é estatística, por exemplo. Tudo que o cara perguntava, ele fazia conta, a hora se perdia na conta e ficava assim. Por exemplo, a propósito da barba. Na vantagem prática. Se tu perde 15 minutos todos os dias para fazer a barba, tu. Vamos a ver. Ele fica com medo do outro interromper. Vamos a ver. Vamos a ver. Tu perdes. Isso ele também faz muito, segurar os dedos. 15 minutos para ser lavado. Todos os dias. 15 vezes 100, vezes 100, vezes 1.000, 1.500, cerca de 25.000, vezes 4. Bom, uma jornada de trabalho tem cerca de 480 minutos. São 10 dias efetivos que tem para dedicar ao trabalho, ao esporte, ou à leitura, o que quieras. Está entendendo? Tudo ele fazia conta, parava uma hora e ficava pensando na conta e tal, e as pausas. Agora, o importante mesmo, eu achei a coisa do corpo. Por exemplo, ele não aguentava ficar esse tempo todo que eu fiquei parada na cadeira. Ele ficava agoniado, sabe assim? Você via que queria levantar. Por isso que eu gostei muito mais da outra entrevista, que ele estava em pé. Por exemplo, assim, ele tinha uma coisa forte, super teatral,
que todas as pausas, quer dizer, nem a pausa, o branco, ele dava muitas pausas carregadas, mas todos os brancos que ele tinha, ele preenchia com uma coisa de corpo, entendeu? Quando ele pensava, ele ficava pegando na barriga, ele tinha muita intimidade com as partes do corpo e tal, e ficava essa balançada. E, por exemplo, enquanto ele estava pensando, ele ia deixando vir aquela energia, você via que vinha do pé e tal, para ele fazer aquelas coisas que se espremia e que balançava daqui para cima, e tudo gesto grande, com a mão para cima e tal. A andada, principalmente, quando ele estava pensando, era uma coisa mesmo de teatro, sabe? Clássico, assim. Era uma coisa que andava para cá, apoiado aqui em cima da bunda, e andava e fazia aquele negócio assim, com aquela bota, entendeu? Isso tudo dava uma coisa super teatral. Mesmo quando ele estava atrás daquele balcãozinho, antes de eu ver ele inteiro, você já sentia, tem aquele balcãozinho de pôr o discurso, de pôr o papel, ele ficava apoiado aqui, e que ele usava bem essa parte aqui de cima, ia para frente, ia para trás, e segurava e ficava enorme e tal, mas você via, mesmo com aquele negócio, que ele estava fazendo aqui embaixo. Você imaginava como ele estava mexendo com isso, como estava mexendo com a bunda, como estava se espremendo. Tudo aqui por trás do balcãozinho você sentia. Na hora que ele vinha para frente, você via que era aquilo mesmo, entendeu? Que ele rebolava, que ele andava, que ele fazia isso. E principalmente a coisa da bunda, entendeu? Ele tinha um bundão, apoiava em cima da bunda. E a bunda mexia. Impressionante, falando da bunda do Fidel. Mas ele mesmo falou na entrevista... acá não está proibido fazer chistes. Por exemplo, quando Cuba for governada por uma mulher, como eu desejo, aí, naturalmente, se restaura aquela graça, quer dizer, o realce, a bunda. Por exemplo, a bunda, porque daí o rebolado, aquela graça da rumba, o requebrado, que está nos fazendo falta até hoje. Então, nós precisamos restaurar esse negócio. O requebrado, para aquele rebolado, assim, aquelas artistas todas que vinham ao Brasil e entravam até pelos estúdios, de auditórios de rádio. Né? Então, está faltando isso. A rumba, o remeleixo. Cuba precisa dar isso para a gente. Né? Meu mestre não é mestre de música. Ele é mestre de mestria. De mestrias. Ele me explicou por que, no momento crucial de sua formação, os Beatles lhe pareceram mais importantes que Bob Dylan. Embora a superioridade intelectual de Dylan fosse evidente. Dylan falava de Blake, Lorca, Gertrude Stein, Beethoven e Picasso. E não falava ingenuamente. E suas canções nos faziam pensar em todos eles. Mas os Beatles, filhos do vigor da banalidade, foram empurrados para o rigor da clareza e fizeram meu mestre pensar em Joyce e, portanto, em John Cage. E, portanto, em Webern e Erza Pound. Dylan desvia nossos pensamentos de Erza Pound. Os Beatles, pelo caminho das massas e não das elites, nos reorientam no sentido de estudá-lo. Thank you.
A língua inglesa é um assunto muito importante para quem quer dominar a música. Pois ela é a língua da dominação. Eu quero dominar a música. Meu mestre quer dominar o domínio. Eu vou ensinar música a ele. Novela de televisão, a frequência de cenas longas onde há apenas duas pessoas falando. Duas pessoas. Diálogos intermináveis e circulares. Duas pessoas loucas que parecem empenhadas em fazer render infinitamente o mesmo assunto. Às vezes é difícil acreditar como elas se suportam. São sempre duas. As mesmas. E as mulheres estão sempre chorando. Toda vez que eu passo na frente da televisão, tem uma mulher chorando. A TV Globo resolveu uma questão séria. Nós tínhamos tanta vergonha de ouvir brasileiros falando nos filmes e a nossa incapacidade de encontrar um estilo para a fala no cinema era tão total que preferíamos acreditar que o problema era da língua portuguesa. Senhor Manuel de Oliveira! Senhor Manuel de Oliveira! Senhor Manuel de Oliveira! Fora das chanchadas, que não eram nenhuma maravilha, não achávamos o tom. As novelas que nasceram como chanchadas dramáticas desinibiram os atores e também os autores de diálogos. Criaram um sistema. Antes era impossível ouvir pessoas falando no filme sem que fosse numa língua estrangeira e por trás da barricada das legendas. Com a televisão, ganhamos credibilidade. Podemos falar o que quisermos. E aos ouvidos do telespectador, não há maus atores na TV Globo
como não havia maus atores em Hollywood. Elegeu-se o modo convencional de atuar. Novos problemas. Com a televisão, nos habituamos também a assistir filmes dublados. Até hoje achamos isto ridículo. Ei, amigão, está procurando se meter em apuros? Nos habituamos. Os italianos sempre dublam seus filmes. Adoro o som das falas nos filmes de Fellini. Tudo fora de síncro. Mas é como uma peça musical. Aquelas vozes que somem, outras que aparecem. Signore, oh, ammazzami, não voglio più vivere. Oh. Julieta Massina tem a voz mais grave do que a gente imagina quando vê a cara dela. Cabiria. Cabiria. Novos problemas. O Festival de Cinema Brasileiro na televisão fazia o poeta ficar com saudade das novelas. Os filmes brasileiros não passaram no teste da TV. Duro teste. Nem Chica da Silva. Fico me perguntando se Memórias do Cárcere resistiria. Na sala de cinema ele fluía e com toda aquela complexidade. Mas cinema é outra coisa. Vidas Secas é limpo de tudo, mesmo no vídeo. Todos os filmes brasileiros se beneficiaram com a telenovela. Mas você repare, Deus e o Diabo na Terra do Sol apontava para alguma coisa muito mais ambiciosa do que um bom padrão médio. Eu acho que os filmes de Rogério Ganzella, e talvez até mais, os filmes mais esquisitos de Julinho Bessani resultariam melhor no vídeo do que esses filmes mais convencionais. O artigo de Humberto Eco sobre 2001 revisto na TV me pareceu errado. Filmes europeus, em geral, parecem desprotegidos no vídeo. Os americanos parece que descobriram leis de ótica e também de capacidade de atenção do espectador médio que continuam funcionando na TV. E Stanley Kubrick fez 2001 como um filme experimental, mas com sotaque do cinema comercial americano. Os filmes mais radicalmente experimentais, por contraste, podem chegar melhor ao vídeo. Assim como o videoclipe de rock and roll, que é a televisão no seu máximo, chegou pelo caminho inverso, às proximidades do cinema experimental. Quer dizer, pode-se perguntar também, a televisão passou no teste do cinema? Duro teste. A Gabriela, de Avancini e Companhia, bebeu muito no cinema novo. Quando vamos assistir ao Bandido da Luz Vermelha e o Anjo Nasceu na TV? Hitchcock dizia que maus livros dão ótimos filmes. O Brás Cubas de Bressane é tão bonito que, de certa forma, transforma o romance de Machado de Assis num mau romance. O livro foi assassinado para que um filme digno da sua beleza pudesse se realizar? Nem tudo é verdade. Uma fotografia do David Michelangelo cai na água, visível, sob a superfície. Um papagaio tenta agarrar a imagem semi-submersa. Um instante, um haikai antropofágico. A água, o Davi, as asas e garras do papagaio. Mas televisão é outra coisa. Quando a gente vai ao cinema, a gente guarda um pouco da atitude solene e respeitosa de quem vai ao teatro. Aquela solenidade que Sartre tanto odiava. Ele conta. Meu avô me obrigava a ir ao teatro e me proibia de ir ao cinema. Eu ia escondido com a minha mãe. Aquela nova forma vulgar de diversão era uma coisa para crianças e para mulheres. Psiquitiu. Psiquitiu. É, mas terminou que ele escreveu várias peças teatrais e nem sequer se referiu à imagem cinematográfica, no ensaio sobre a imaginação. Televisão a gente liga, desliga, troca de canal. A gente tem aquilo em casa, como uma geladeira. Os americanos mantêm uma relação saudável com o cinema. Em Paris fica todo mundo em silêncio durante a projeção de um filme. Em Nova York os caras estão falando alto, com aqueles baldes de pipoca, muita manteiga, gritam, aplaudem, vai. Os próprios filmes são sempre feitos para esse tipo de ambiente. Parece que com Hollywood o cinema encontrou a sua essência.
enquanto que a ideia de um cinema de arte sempre deixou os europeus no meio caminho e meio ridículo. O maravilhoso de Godard foi reconhecer essa vitalidade no cinema americano e procurar reencontrá-la. O grande poeta comentou na intimidade: cinema é uma abreviatura de cinema americano. Mas o cinema nasceu na França. Eu vi na televisão um pedaço de Rock 2. Eu achei horrível. Aqueles calções com as cores da bandeira americana. Aquele ringue azul com estrelas brancas. Aquelas ideias grotescas sobre os grandes gestos, sobre a resignação e a vitória. Eu odiaria estar aqui falando, se eu acreditasse que Godard é apenas a nostalgia daquilo. Eu mesma já ri muito dos filmes de Bergman. Eu tinha dois objetos, suecos e dinamarqueses. Um para pôr sal e o outro para pôr pimenta do reino. Eram super escandinavos. Eu perdi. Eram iguais, cilíndricos, cor de alumínio até aqui assim, daqui para cima, um era preto, o outro era branco. Eram desses objetos escandinavos, sólidos, de bom peso, de bom tamanho, ultramodernos, mas onde a modernidade parece não uma extravagância, mas uma necessidade. Eu botava um do lado do outro e dizia: persona. O filme de Bergman parece com isso. Mas nós queremos imitar Godard, não apenas porque depois dele ficamos livres para rir dessas coisas e para nos empatarmos com a vulgaridade americana, mas porque com ele aprendemos a amar melhor tanto Fuller quanto Fellini, amar e criticar melhor tanto Spielberg quanto Wim Wenders. Com ele o cinema começa a saber melhor o que é, para lá dessa história de Hollywood e de arte. Também porque a gente é brasileiro, não tem grana, nem uma indústria cinematográfica sólida, e a gente quer ser o primeiro país do século XXI. Eu prefiro a mãe de Brooke Shields ao pai de Nastassja Kinski. Nós dois estamos aqui falando há horas, parecendo aquela cena chata do Sermão do Puteiro de Paris, Texas. Paris, Texas é um dramalhão da Pelmex, encenado como um catálogo de gravuras hiperrealistas americanas. Com verniz alemão. Nós dois sempre no cenário caótico de telenovela brasileira. Para Stexa aparecem as fotografias de negros africanos tiradas por Leni Riefenstahl. Eu chorei pra caralho naquela cena que o pai foge com o filho pra procurar a mãe. Chego naquele motobanco, se comunicam por walk-talk e seguem os carros vermelhos na estrada que se bifurca. É lindo ver imagem de coisas que se dispersam, tomadas num estilo que reintegra tudo, rigorosas. Mas é tudo uma lamentação da perda do núcleo familiar. E o mais careta e esquemático dos Édipos não deixa de fazer a sua aparição presunçosa. Godard é o leve. Aquilo é a volta ao pesado. Mas Detetive é um filme muito chato. Cheio de gente dizendo coisas eruditas, salpicado de cinema noir e boxe. Eu não posso me enganar com esse charme cansado de sua poesia, feito de pedaços de textos de grandes autores e visual pop. O filme da Ave Maria é maravilhoso. Godard vive reclamando dos atores. Mas é mesmo incrível como a gente pode ficar tão impregnado daquele filme e nem sequer se lembrar da cara do José quando sai do cinema. Godard gosta de Velázquez. Velázquez não gostava de Rafael. Mas aquela Maria parece com as Madonas de Rafael. Mesmo o cinema comercial não vi mais do culto da personalidade dos atores. E o que nós estamos fazendo aqui? A economia brasileira não permite o crescimento de uma indústria cinematográfica. Filme virgem é caro. A produção de um filme é algo que exige riqueza. As ruas estão cheias de meninos roubando. A maioria dos brasileiros é analfabeta. O sistema de segurança desse prédio inclui microfones de elevadores e cerca eletrificada.
porque a favela da Rocinha é aqui ao lado. Nesse mesmo edifício, um ex-presidente militar e grandes modernizadores da canção popular estão unidos em guerra contra os desempregados, assaltantes em potencial. Os jornalistas mais talentosos dos cadernos culturais parecem escrever não para informar e encorajar os leitores, mas para humilhá-los. Por que fazer filmes? E por que fazer filmes pretensiosos? E por que fazer filmes para falar sobre filmes? Jean-Luc Godard, sua vez, que o filme talvez devesse consistir apenas em alguém contando uma história na frente da câmera. O groom do teatro aparece na frente de César trazendo a capa. O forro da capa é de um tecido brilhante e ofusca um pouco César. Ele não reconhece bem o rapaz, mas uma voz, sendo dele, que ele reconhece da ilha, lhe diz longínqua: eu sou a sua mocidade, o que fez você da sua vida? Esquece a velhice. César, então, vai como para enfiar um braço na manga da capa, mas se sente mal e cai no chão. Aí, todo mundo se aglomera para ver o que houve. A câmera, que também é uma personagem, ela procura como que um lugar também, por sua vez, e se aproxima lentamente do rosto de César, que adquiriu o aspecto de uma máscara mortuária. E vai para ele penetrar num dos globos oculares, que justamente se apresenta agora vazio. Ela penetra ali, se escuta o ruído de uma água, como se fosse no interior de uma gruta, com aquela ressonância, e umas algas indistintas. A câmera recua novamente, levanta, sai, começa a subir, a subir, a subir, as paredes são revestidas, repentinamente tornam-se de pura pedra e lá em cima, então, é a noite estrelada, não tem nada. A câmera vira para a praia, lá embaixo. Tem uma onda no momento de deflagrar. Ela está parada e trêmula, como que a espera. Um braço surge no canto esquerdo do quadro, é o braço de César. E com o indicador, ele aponta como se ordenasse. A onda aí, então, desaba e se desagrega. E a tela se enche de pequenas partículas d'água, como se fossem pequenos átomos brilhantes. Cacá Diegues diz que o Brasil não para de parodiar Terra em Transe. Glauber fez Deus e o Diabo porque o Brasil iria precisar dominar a expressão audiovisual. Televisão é isso. O Grande Sertão Veredas na TV é o padrão e a vanguarda. O seu desequilíbrio entre pobreza e riqueza, arcaísmo e modernidade, ignorância e sofisticação, o Brasil é ambiente propício para esses deslocamentos. Júlio Bressan experimenta porque o Brasil vai precisar. Nós fazemos o filme para o sonho, não porque a realidade permite. Formas bastardas de expressão, como o cinema, a TV e a canção popular, tendem a ganhar demasiada importância entre nós. Não porque somos pobres e incultos, mas, sobretudo, porque esboçamos um mundo novíssimo. Não grite. Eu não vou gritar. Está com medo? De uma mulher? Sim. Sua caravana é rica, hein? Nem os pardais se afastam tanto de sua rota habitual. Por que você? A caixa de joias está naquele baú de prata. Onde está o seu marido? Eu não tenho marido. Então chame o seu patrão. Eu não tenho patrão. A mesa antes que o poderoso São se tornar ladrão comum. E Dalila, a grande cortesã de Gaza. Como foi estúpida essa ação, pensando que podia enganar você. Roube você quiser. Isto não é roubo. Isto é cobrança de impostos. Imposta para dois. Espero uma visita. É? Quem? Você, Sansão. Sabe meu nome? Toda Gaza sabe seu nome. Não gostam dele, dizem. Eles o respeitavam. Ai, sombras tristes da dor. Briga em seu coração, sem amor.
duas pessoas. Não há nada de estranho nisso. O diálogo é a base de todo o drama. Ópera, cinema, teatro. Sempre os momentos mais importantes e as cenas mais longas se passam entre dois. Tenho vontade de pensar no monólogo em Shakespeare. Nas composições complexas e inventivas, tanto plástica quanto dramaticamente, de John Huston e The Devil. Onde entram quatro, cinco, seis personagens em campo. Tony Ramos, canto falando. Jadorim! Jadorim! Valeu pelo monólogo. Mas o que você viu no filme de John Huston, você não encontra na televisão. A não ser quando eles passam o filme de John Huston. Nem mesmo no cinema. Aquilo é uma sabedoria amadurecida na prática do teatro e que só alguns filmes souberam reencontrar. Teatro é la fotografia et a mano. O teatro brasileiro nunca teve os problemas de credibilidade diante do público que o cinema enfrentou. É que o cinema é atividade industrial. E o Brasil entra aos trancos na era da indústria. A montagem do Rei da Vela, em 1968, foi dedicada a Glauber, inspirada em Chacrinha, ou vice-versa. Cinema e TV. Era industrial, era eletrônica. Nietzsche escreveu: o renascimento da tragédia acarreta o renascimento do ouvinte artista, cujo lugar no teatro, por uma estranha confusão, foi ocupado até agora pelas pretensões meio morais, meio eruditas, o crítico. Será que nós somos ingênuos a ponto de acreditar que estamos nos dirigindo ao ouvinte artista apenas porque fazemos uma arte ostensivamente crítica? Se trouve que je me suis trouvée dans la même situation. Je m'étonne et je suis déçue de ne rien avoir vu de Rio, d'Orfeo Negro. Je n'ai pas vu le merveilleux petit aérodrome de Santos Dumont où il fallait faire atterrir Eurydice entre l'océan et les gratte-ciels. Na vida uma nova canção. Cantando só teus olhos, teu riso, tuas mãos.
tocho logo é até. O cinema mudo e o cinema calado. Mesmo quando eu ando aqui na rua de noite, quando eu volto aqui a Santo Amaro, parece que é cinema calado. Eu fazia música assim, inventando música, imitando música de filme italiano e olhando a rua, parece filme italiano. Tinham três cinemas, mais ou menos, hoje não existe mais nenhum. É, tinha três? Três cinemas. Agora não tem mais cinema nenhum. Brasil, você lembra quando passou em Vitelloni aqui? Felini, né? É. Lembra? Você lembra de seu Agnello Rato Grosso? É demais. Chorou, cara. É, tanto foi Noite de Cabiria, né? A estrada, a estrada. A gente queria ser estrela de cinema, todo mundo, né? Eu só queria ser poeira de estrela. Você queria ser o quê? Poeira de estrela. Você falava nebulosa. Nebulosa também, mas uma poeira de estrela, não quer dizer alguma coisa. Se algum dia eu fizer um filme, eu vou fazer assim. Vou começar pela lira do delírio pra chegar à inocência. Mejor vámonos ahora. De mediodía, de medianoche. Un zum zum en la cabeza, en la ventana, las cortinas de tela. Por la escalera, por la puerta, por la calle, todo afuera. Ánimo de vida o seno de la floresta, amor en presta. A playa desierta, zumbe en la oreja, concha de mar. Oh, abeja, boca de miel, carnuda, roja, colorada. Oh, mi abeja reina, haz de mí un instrumento de tu placer. Sí, de tu gloria, y de tu gloria,
y de tu gloria, y de tu gloria, y de tu gloria, y de tu gloria. Yo quiero ser, sí, yo quiero ser un instrumento de tu placer, un juguetito de tu querer y de tu gloria. Ven que te quiero contar, quiero cantar otra vez esta bella historia. Por la ventana, por la puerta, en las cortinas, la escalera, de mediodía, de medianoche, por la calle, todo afuera, y de tu gloria. Quase nunca é bom ver sexo no cinema. Corpo nu da mulher é uma farda. Preciso muita violência e muita delicadeza para arrancar da mulher esse uniforme. O olho do homem. Arrancar o olho do homem. Corpo nu de um homem nunca está onde o corpo nu da mulher está. Não há ninguém quando há uma cena de trepada. Godard, no filme sobre a Virgem Maria, despiu nu da farda do nu. Pasolini filmou um pau de frente com a câmera sagrada. O império dos sentidos é o pesado. É bonito o caralho como uma ferramenta encantada e infalível. A radicalidade do orgulho além do prazer. A mulher goza mais do que o homem, mas é porque o homem é o senhor escravo do orgasmo. O cinema pornô é entediante. Sempre a caricatura da relação heterossexual e a permissão de espionar a homossexualidade feminina. A homossexualidade masculina está fora do mundo. Só aparece em filmes onde só há homossexualidade masculina. E, no entanto, a curva da grande interrogação sobre o sexo passa necessariamente por ela. O medo do corpo é muito mais feio quando entra no corpo. O medo da carne encarnado. A terra é do homem, não é de Deus nem do diabo, pois ambos moram mesmo é dentro de nós. Não é lá fora que existe a moça dos tristes olhos. Ela mora em nossos olhos, a moça dos olhos tristes. A mesma miséria, a mesma fartura, a dos pobres e a dos ricos. Enquanto houver um pobre, não haverá um rico. Kierkegaard. O homem é uma síntese de liberdade e necessidade. O desespero é a sua negação. Discordo do marxismo. Não se trata de encher a barriga para depois poder sonhar. Na verdade, comer e sonhar são apenas dois aspectos de uma mesma fome. O camponês brasileiro sabe disso, por isso olhava desconfiado para o Che Guevara. Tirar a trave do olho, a baiana sambando com a lata na cabeça, cantar. E, no entanto, é preciso cantar e alegrar a cidade. Nenhum programa paterno assistencialista controlador eclesiástico. Somente o sertão virando mar e o mar virando sertão. A nação fluirá rumo
ao pleno futuro. Mas como deflagrar essa energia criadora? Tomar a foice, o martelo, a espada, a viola e não fazer nada. Encolher-se nas tardes tristes e sentir o profundo desânimo. Nós, homens da cidade, temos de chegar ao âmago desta nação. Reforma agrária, não esse papo confuso de liberoclericais. Agricultura voltada para a satisfação da fome, cânhamo e mandioca. Ah, se eu me pudesse fazer te entender. Toda vanguarda começa pelas artes plásticas. E pela poesia? Não, pelas artes plásticas. A pintura é la fotografia e te amando. Acontece que o mundo das artes plásticas é vizinho do mundo da moda. A moda é a alegria da ilusão do câmbio. Um dia desses, em Paris, fui ver uma grande exposição, uma retrospectiva de Matisse. Milhares de pessoas. Quase não se podia andar. Um inferno. Perto dali, numa pequena galeria, estavam expostos os trabalhos de um pintor acadêmico. As moscas. Refugiei-me ali e acabei descobrindo que aqueles trabalhos eram mais belos do que os festejados borrões de Matisse. É. Os snobs gostavam de cubismo, por exemplo, quando só três ou quatro gostavam de cubismo. Agora que as demoiselles d'Avignon andam pelas ruas de Londres e de São Paulo, eles preferem os acadêmicos. O belo deixa de ser belo quando é belo para todos. Picasso não é um bom pintor. Por causa dele, se abandonou toda uma tradição de adestramento minucioso nos ateliês. É, Stalin é que tinha razão, e também Hitler, contra o bolchevismo cultural. Tudo que o Hélio de Sica fazia era música. A música sempre esteve na retaguarda. Buñuel, Dalí e René Clair estão nos videoclipes como as formas de Mondrian na minissaia de uma puta. O neo rock and roll inglês, dos Beatles até os Smiths, é um snobismo de massas. A linha orgânica aparece quando duas superfícies planas e de mesma cor são justapostas. Essa linha não aparece quando as duas superfícies são de cores diferentes. Antônio Dias, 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 Dias. Se queres desenhar, fecha os olhos e canta. Tem surubim
anzol, mas nem tem que pescar. Eu posso vender quanto vai pagar. Eu posso vender quando vai pagar. Os diamantes rolam no chão. Incerto permanece. Se a civilização mundial será em breve subitamente destruída ou se cristalizará numa longa duração, que não reside em algo permanente, mas que se instale muito ao contrário na mudança contínua em que o novo é substituído pelo mais novo.